Nilma. Bora, Nilma. Não é não. Tá doido, não, mano. Fala, meu povo, bom dia Manaus, bom dia Amazonas. Minha gente, nós estamos abrindo o programa de hoje mostrando para você uma situação muito complicada que aconteceu nesta última noite. Um crime que chocou a população do Mauazinho na zona leste nesta última noite. E você está vendo o vídeo que corre por todas as redes sociais, onde um foragido foi morto com 6 disparos de arma de fogo. O crime ocorreu na Avenida Rio Negro. De acordo com informações de testemunhas, Adailson de Souza Lima andava tranquilamente pela via quando foi surpreendido. A gente percebe que durante este vídeo ele chega a agonizar, mas não resistiu e veio a óbito. É dessa maneira que a gente abre o programa de hoje. Agora, a matéria completa você confere com o caçador de almas que estava lá e traz detalhes, abrindo o programa desta terça-feira na tela do Mamira. Os tiros que mataram Adailson de Souza Lima, de 23 anos, foram a queima-roupa. Eles foram disparados de 2 revólveres e uma pistola. Os projéteis e as munições foram recolhidos no local da execução, a Avenida Rio Negro, a principal do Mauazinho, região leste de Manaus. Segundo a polícia, foram 3 criminosos que atuaram nesse homicídio. Os 3 bandidos chegaram em motocicleta e se aproximaram da vítima e atiraram diversas vezes. 6 tiros atingiram esse homem em diversas partes do corpo. Ele morreu aqui no local. A maioria dos disparos foram no pescoço e peito. Testemunhas não quiseram passar muitos detalhes à polícia. A PM foi acionada para um outro local, provavelmente para despistar. E aí a execução aconteceu nesse local, porque aqui essa área do Mauazinho é uma área muito fechada. E a polícia ela faz um trabalho muito, muito rápido de fiscalização aqui. Então, geralmente os executores pensaram nisso, né? Chamaram a polícia para um local e executaram ele aqui. E agora a gente está fazendo todo um levantamento do que realmente aconteceu aqui na área. Conforme o levantamento da Polícia Civil, Adailson era foragido do Maranhão. Lá ele era procurado pelo crime de tráfico de drogas. A polícia acredita que a morte dele tem a ver com acerto de contas. Que tem a ver, meu amigo? Cara executado em uma via principal, na zona leste da capital. E possa haver uma suspeita de que ele tenha a ver. Pelo amor de Deus, gente. Vamos parar com isso. O camarada é foragido da justiça. Foragido da justiça de outro estado. É pelo crime de tráfico de drogas. Passa um tempo aqui em Manaus. E durante a noite, quando ele está andando calmamente por uma via, ele é executado por 6 tiros de arma de fogo. E possivelmente ele tenha sido morto por um acerto de contas. Deixa eu dizer uma coisa para você. No mundo do crime não existe possivelmente. Não existe mais ou menos. Não existe possa ser. Ou o cara era, ou o cara não era. Morre quem no crime? Quem tá devendo, quem é de facção rival, ou quando apronta e está desarmado, porque só assim que a população faz a própria audiência de custódia. Mas de acordo com informações, né, já periciado, 6 tiros de arma de fogo foi o que acabou matando este camarada aí. Execução, minha gente. 6 tiros de arma de fogo. Ninguém mata alguém que estava estudando. Ninguém mata com 6 tiros quem estava trabalhando. Ninguém mata com 6 tiros um pai de família. Ninguém mata com 6 tiros, né, quem está ali fazendo bem à sociedade. Só morre com 6 tiros de arma de fogo um camarada que é envolvido com crime. Um camarada que é envolvido com o tráfico de drogas. Um camarada que entra para essa vida, foge, mas ainda fica devendo. Vem para cá, Baixo. Vem aqui comigo. Diz aqui pro povo de casa, um caboclo que é foragido da justiça. Ele pode vir do Maranhão para Manaus. Deus vai perdoar ele, mas a criminalidade... Anota.
Deus vai perdoar ele, mas a criminalidade... Anota. Nesse caso aí estava anotado e o endereço foi lá no Mauazinho, na zona leste da capital. Endereço encontrado para este camarada ter um encontro com quem ele já sabe, né? Agora eu pergunto para você, vai continuar nessa vida? Vai continuar nessa brincadeira? Vai continuar no meio do crime? Vai continuar no tráfico de drogas? Vai continuar imaginando que você vai ser rico? Vai continuar imaginando que você vai conseguir aproveitar o dinheiro que você está correndo com fruto de crime? Essa é a sua escolha. Quero agradecer a sua audiência, você que já me assiste pelo canal 10.1 e você pelo Facebook também. É muito importante. Fica comigo até às 11 horas, porque a gente traz muita informação para você, tá certo? Vem para cá comigo. Um outro caso aconteceu no bairro do Cidade de Deus. Minha gente, é complicado. Acabei de falar aqui que o camarada, quando ele apronta, muitas das vezes ele é morto com um tiro de arma de fogo por conta de facção, por conta de crimes que ele está devendo. Só que no bairro do Cidade de Deus, a população tem feito a audiência de custódia. Só que o camarada não se sabia se ele realmente era um assaltante, se ele era um criminoso. A população não quis saber, apontaram o dedo para ele, disseram, é ele, é o criminoso. E aí, meu amigo, os moradores meteram o sacode no camarada. Quem traz essas informações é Bárbara Mitoso, na tela do Namira. É isso mesmo, esse caso aconteceu na rua Santa Telvina, no bairro Cidade de Deus, zona leste da capital. Segundo informações da polícia, da 30ª Companhia Interativa Comunitária, eles foram acionados para conter um espancamento e quando chegaram no local, a população foi logo dizendo que esse rapaz, identificado como Nildo da Costa Lima, de 19 anos, ele estaria cometendo arrastões ali pelo bairro e por isso a população acabou pegando esse rapaz, eles amarraram as mãos e as pernas dele e o espancaram, né? A população ainda disse para a polícia que ele estava em uma motocicleta modelo Honda de cor preta e estava aí cometendo esses assaltos. E durante a tentativa de um assalto, os populares conseguiram derrubá-lo da moto e conseguiram ali contê-lo. Ele ainda tentou atirar contra a população porque ele estava armado com um revólver calibre 38 e a população conseguiu desarmá-lo, conseguiu prendê-lo ali e acabaram o espancando. Inclusive, se a polícia não tivesse chegado no local, esse homem poderia ter morrido, porque ele foi levado ao hospital em grave estado de saúde. A polícia informou que ele foi levado ao hospital de pronto-socorro João Lúcio e de lá encaminhado ao 14º Distrito Integrado de Polícia. Volto com você. Muito obrigado, Bárbara Mitoso. Olha só, havia possibilidade de ele ser um criminoso. Só que agora, meu amigo, só que agora... É que traz aqui pra mim, vem pra cá. Enche a tela aí, Gesiel, se puder, enche a tela aí. O caboclo, havia a possibilidade de ele ser um assaltante, né? Aí ele foi derrubado da moto e começou a apontar arma pra população. Meus amigos, amarraram a perna do caboclo, o braço e encheram ele de massagem. Minha gente... Que situação, se a polícia não chega, ele tinha se juntado ao nosso primeiro amigo que abriu o programa hoje, lá do Mauazinho. Eles iam montar um grupo ali, né, de amigos lá no inferno. Pelo amor de Deus, meu amigo. Aí eu pergunto pra você, camarada, você que tá aqui, traz aqui pra mim no baixinho, vai continuar nessa vida? Vai continuar nessa vida, meu amigo? Só tem, ó, duas opções. Uma hora você morre, ou outra hora você acorda já no inferno. E aí, vai continuar? Você acha que a polícia vai estar todo dia lá aparecendo lá pra te livrar de ser executado? De ser amaciado? Pensa bem, meu amigo. Pensa bem. Vem pra cá comigo. Um jovem foi preso e um menor apreendido pela prática de arrombamento e roubo, minha gente. Meu Deus do céu, isso aconteceu num quiosque lá na zona leste da capital. Quem traz informações é a Mariana Rocha. Cabas. Vem cá. Na tela do Namira.
Exatamente, isso aconteceu por volta de 1h30 da madrugada. Os dois infratores foram até um quiosque na Rua 7, no São José, bairro da Zona Leste de Manaus, para arrombar esse quiosque e também roubar. A polícia foi acionada por meio do Linha Direta na madrugada e, quando chegou ao local, avistou um menor de 15 anos de idade do lado de fora, que avisava ao criminoso que estava dentro do quiosque caso alguém aparecesse. De imediato, esse menor foi apreendido pela polícia. Quando os policiais entraram no quiosque, encontraram Igor Campos, de 21 anos de idade. Ele tinha em mãos a quantia de R$ 42,50 em dinheiro. Foi levado ao 14º Distrito Integrado de Polícia e agora fica à disposição da Justiça. Eu volto com você no estúdio. Muito obrigado, Mariana Rocha. Cadê a mãe desses camaradas? Cadê a mãe desse adolescente? Cadê a mãe desse menor? Que não dá uma chapuletada no pé do ouvido? Ai, ai! Cadê a mãe desse menor de idade? Que não deixa a cabeça, a orelha dele chiando com a palmada? Ai, ai! Ah, não pode bater, né? Não pode bater. Oh! É, tá sim. Aí depois reclama porque que o filho de 15 anos, filho de 16, filho de 17 anos, tá cometendo crime, tá fazendo arrastão, né? Aí depois, quando o caboclinho morre, vai estar chorando lá no velório. Ah, eu podia ter evitado, eu podia... Minha filha, faz o seguinte. Não hesite em dar a educação correta para o seu filho. Nem que isso possa valer o choro de algumas noites ou dele ficar sem falar com você. Mas corrija enquanto é tempo. E é exatamente sobre isso que nós vamos falar no próximo bloco. Eu vou trazer para você daqui a pouco uma matéria falando sobre um projeto, né, onde um treinador que é formado em educação física abriu mão de ganhar dinheiro na profissão para se voluntariar e mudar a história de muitos adolescentes lá no bairro do Novo Israel. Daqui a pouco eu te conto essa história, tá certo? Não sai daí, é jogo rápido!